amigo Chico Mineiro. Das viagens que eu fazia, era ele meu companheiro. Sinto uma tristeza, uma vontade de chorar, lembrando daqueles tempos que não mais hão de voltar. Apesar de eu ser patrão, eu tinha no meu coração amigo Chico Mineiro. Caboclo bom decidido, na viola era dolorido e era o peão dos boiadeiros. Hoje, porém, com tristeza, recordando das proezas das nossas viagens motins, viajamos mais de 10 anos, vendendo boiado e comprando por este rincão sem fim. Caboclo que nada temia, mas porém chegou um dia que Chico apartou-se de mim. Fizemos a última viagem, foi lá pro sertão de Goiás. Fui eu e o Chico Mineiro, também foi o capataz. Viajamos muitos dias pra chegar em Ouro Fino, aonde passamos a noite numa festa cor de vinho. Cadê o barulho? Na palma da mão, segura. Daqui a pouco vai vir sua música. Senta que dói menos. A festa estava tão boa, mas antes não tivesse ido. O Chico foi baleado por um homem desconhecido. Larguei de comprar boiada, mataram meu companheiro. Acabou-se o som da viola, acabou-se o Chico Mineiro. Cadê o barulho? Na palma da mão, comigo assim, ó. Tchá, tchá. Isso, pode mostrar pra Dani. Comigo assim. Depois daquela tragédia, fiquei mais aborrecido. Não sabia da nossa amizade, porque nós dois era unido. Quando vi seu documento, me cortou meu coração. Vim saber que o Chico Mineiro era meu. Brasil! Estamos no ar ao vivo com mais um Viva a Vida aqui na Rede Vida. E hoje, aliás, hoje nós nem teríamos o programa ao vivo, porque nós estamos no mês de julho, e mês de julho é o mês de quê? De férias. Nós tínhamos colocado na agenda que hoje não ia ter programa, e aí todo mundo ia ficar de férias. Mas aí eu acordei com raiva hoje e falei, vai ter o programa. E pode dizer para a plateia que nós vamos fazer o programa, com plateia ou sem plateia. E aí a Carol disse para mim, mas padre, não vai ter ninguém no programa. Falei, graças a Deus, tomara que não tenha ninguém. E nós viemos hoje para fazer um especial com César e Paulinho sem plateia. Quando eu chego, tá aqui, olha aí, ó. Quanto mais eu rezo, mais assombração me aparece. Eu vou te contar. Mas tá bom. Eu gostaria de dizer que hoje nós temos aqui um grande especial. É o César e Paulinho que vai cantar, vai fazer um modão pra nós o programa inteiro. Tem pessoas aqui pela primeira vez,
Mas tem alguém muito especial aqui. Claro que tem aqui a minha mãe, a minha avó, meus primos, meus parentes. Mas queria dizer que tem uma pessoa especial, é o tio Jorge. Vem aqui, tio Jorge. Vem aqui no palco, o senhor vai participar do programa com nós, o programa inteiro. Pega o microfone pro tio Jorge. Ah, tá aqui. É, aqui que você não canta nada. O tio Jorge canta melhor que você. Vem cá. Vamos fazer o milagre de Tambaú com o tio Jorge ao vivo. Depois vamos fazer o Chico Mineiro ao vivo. E vamos cantar o que eu quiser hoje aqui com o tio Jorge. Vamos, vem cá, tio Jorge. Sobe aqui. Isso. O tio Jorge esteve aqui no primeiro dia do lançamento do programa da Rede Vida aqui. Como é que tá o senhor? Sua bênção. Bem, graças a Deus. Esse é o microfone do senhor. Isso. Vem aqui. Sabe fazer o milagre de Tambaú? É. O senhor faz a declamação. Capricho que o senhor tá na televisão. E agora vai ser audiência. Nós vamos bater a Globo agora. Deixa. Faz a declamação, senhor. Vai lá. Continua, Felipe, que aqui é violeiro. Isso aqui entende o assunto. Não é igual você, não. Então eu faço assim. Eu que não acreditava pra ver se é verdade ou não. Convidei meus companheiros, meus parentes, meus irmãos. Com destino a Tambaú, saímos de caminhão. Nós chegamos na cidade, os hotéis estavam lotados. Tinha gente que dormia pelo chão esparramado. Nós vimos tantos milagres que ficamos admirados. Pode aplaudir. Capricha, tio Jorge. Que agora nós vamos vender 1 milhão de cópias. Segura. Vi uma velha milionária ao receber a benção jogar a muleta fora no meio da multidão. Tirou seu colar de ouro, chorando de emoção. Quis entregar para o padre pra mostrar sua gratidão. Segura, Felipe. Vem aqui, tio Jorge. Pede Nossa Senhora aqui, ó. Aqui. Vamos cantar do ladinho de Nossa Senhora. Tira essa água aqui, que nós não vamos tomar água hoje, não. Aqui do lado, tio Jorge. Aqui. Isso. O padre então lhe falou: eu não posso aceitar os milagres que Deus faz, só com bem pode pagar. Se for este o seu desejo, pegue então o seu colar, dê a primeira pessoa que no caminho encontrar. Segura, Brasil! Já passamos 2 televisões, nem começou o programa. É. A primeira criatura que na estrada apareceu, a velha lembrou do padre, do seu carro ela desceu. Tirou seu colar de ouro, na hora se arrependeu. Por ser uma pobre preta, 5 mil réis ela deu. Cadê o barulho? Mais à frente a velha rica viu suas pernas enfraquecidas, voltando de novo ao padre, por ele foi repreendida. Seus 5 mil réis tá aqui, guarda pro resto da vida, a pretinha que você viu era a Senhora Aparecida. Só estamos começando, passamos a 3 televisões já, a 3ª. É. Só vai ficar aqui comigo até o final, que o senhor dá audiência, viu, tio Jorge? É. Eu gostaria de começar esse programa hoje de uma forma muito especial. Eu sempre começo o programa com alegria, rezando, abençoando, que é próprio do sacerdote, ele foi ungido para isso.
há 10 anos atrás, quando fui ordenado, as minhas mãos foram ungidas para abençoar, para perdoar. E é isso que eu quero fazer hoje, de uma forma muito especial na vida e na pessoa do tio Jorge, que está aqui, ao lado de Nossa Senhora Aparecida, e também ao mesmo tempo abençoando você. O tio Jorge veio hoje de Visconde de Mauá. Há uma semana atrás ele perdeu o seu único irmão, o nosso querido amigo, o tio Nelson. E claro que todos nós ficamos tristes, era o seu único irmão, o único da família. E nos resta agora cultivar e cuidar deste grande homem, que é o nosso tio, que é carinhoso, que tem um exemplo de fé a se seguir. E gostaria de, na presença aqui do tio Jorge, incentivar você, meu irmão. Sabe por quê? Porque hoje ele veio aqui e vai ficar comigo esses dias para fazer um tratamento, que é muito simples. Foi detectado um probleminha, e esse probleminha que assusta todo mundo, mas que não assusta quem tem fé em Deus e Nossa Senhora Aparecida. Todos os dias eu recebo, tio Jorge, muitas cartas de testemunhos, de milagres, de pessoas que dizem: padre, eu mudei de vida quando eu assisti ao senhor. Padre, Deus me curou através do seu programa. Se Deus curou no passado, se Deus cura hoje, cura amanhã, e se Deus curou e continua curando tantas pessoas, por que Deus não vai te curar? Você que é um homem de tanta fé. Então é claro que nós vamos fazer o tratamento, e graças a Deus tudo está concorrendo para o bem. A sua família está aqui para te apoiar, seus filhos, sua mulher, sua esposa. Mas eu também estou aqui para dizer que o senhor tem que ficar muito tempo com a gente. Eu quero ficar velho igual o senhor, com 150 anos. Será que nós temos força para cantar? Tem força para cantar. O senhor tem quantos anos hoje? Não fala mentira, não. 82 anos. 82. O senhor tem que aguentar até 110, pelo menos. Tá certo? Então, quando o senhor tiver 110, eu vou estar com... Eu estou com 35 agora. Ele está com 80, eu vou estar com quanto? Com 53? Aí o senhor já pode morrer também, que 110 já está muito tarde. Viver mais que isso também não tem jeito. Aí já tá exigindo mais de Deus. Chegar a 110 anos está bom para o senhor, tá certo? Então o senhor vai tirar o seu chapéu e eu vou tirar o meu também, porque nós estamos diante da imagem de Nossa Senhora Aparecida. E você levanta sua mão, que está aqui na plateia, para o tio Jorge. E nós vamos abençoar o senhor. Coloque a mão aqui na imagem de Nossa Senhora Aparecida, o senhor. E eu quero clamar, mãezinha, a tua misericórdia, a sua intercessão sobre a vida deste homem. Cubra com o teu manto sagrado o nosso querido tio Jorge. Meu Senhor e meu Deus, nós acreditamos na tua misericórdia, no teu perdão, na tua cura, no teu milagre, na tua libertação. Milhares de pessoas foram curadas através deste programa. E eu quero te pedir, mãezinha, que a senhora cure o nosso tio Jorge, que ele continue nos alegrando, cantando com a gente, testemunhando a cura, o milagre e a libertação, para a tua maior honra e glória. Cura também todas as pessoas que estão nos assistindo agora e que estão desesperadas pedindo agora a cura, o milagre e a libertação, pelo poder do teu nome e do teu sangue, e por imposição das minhas mãos sacerdotais. Desça sobre o senhor tio Jorge, sobre todas as pessoas que estão doentes nos assistindo agora, a bênção da cura, do milagre, da libertação, a bênção de Deus Todo-Poderoso, em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Segura na mão de Deus, segura. Ela te sustentará. Não tema, não tema. Segue adiante e não olhes
vai segurar. E vai. Palmas pra Jesus Cristo. Vem aqui, tio Jorge. Vamos cantar mais uma aqui. Vamos cantar outra. Qual que é, Felipe? É, não, é o Chico Mineiro. Aqui nós canta pra valer o Chico ao vivo. Vai lá. Cada vez que me lembro do amigo Chico Mineiro, das viagens que nós fazíamos, era ele meu companheiro. Sinto uma tristeza, uma vontade de chorar, lembrando daqueles tempos que não mais há de voltar. Apesar de eu ser patrão, eu tinha no meu coração o amigo Chico Mineiro. Caboclo bom, decidido, na viola era delorido e era o peão dos boiadeiros. Hoje, porém, com tristeza, recordando das proezas da nossa viagem motim, viajamos mais de 10 anos, vendendo boiada e comprando por este rincão sem fim. Caboclo que nada temia, mas porém chegou um dia que Chico apartou-se de mim. Vamos lá, agora é com nós, tio Jorge. E já passou mais uma televisão. Acabou de falar aqui no ponto. Fizemos a última viagem, foi lá pro sertão de Goiás. Fui eu e o Chico Mineiro, também foi o capataz. Segura vocês! Viajamos muitos dias pra chegar em Ouvinho. Foi aonde nós passemos a noite, numa festa do divino. Cadê o barulho? É que o velho tá cantando bem pra caramba, hein? A festa estava tão boa, não é isso? A festa estava tão boa, mas antes não tivesse ido, o Chico foi baleado por um homem desconhecido. Larguei de comprar boiada, mataram meu companheiro. Acabou-se o som da viola, acabou-se o Chico Mineiro. Cadê o barulho? Depois daquela tragédia, fiquei mais aborrecido. Não sabia da nossa amizade, porque nós dois éramos unidos. Quando e essa música foi o tio Jorge que me ensinou. Vem cá, tio Jorge, pode ficar aqui. Depois o senhor me paga no final, fica tranquilo. É. É aquela. Essa aí. Essa foi ele que me ensinou. Deus, quando fez o mundo, nada disso ele deixou. Depois do mundo feito, o diabo veio e estragou. Todas as coisas que não prestam, foi o diabo que inventou.
fez Adão e fez a Eva, que é a nossa geração. Depois pareceu o diabo fazendo atrapalhação. O diabo fez o dinheiro, que é a nossa perdição. Depois do dinheiro feito, apareceu o ladrão. Nosso Senhor foi esperto, mandou fazer a prisão. E passa mais uma televisão. Depois como que é que eu esqueci? É. Nosso Senhor fez o peixe, o diabo fez o anzol. Nosso Senhor fez a terra, fez a lua e fez o sol. Diabo gosta de jogo, inventou o futebol. O diabo veio no mundo, deixou tudo na desgraça. Nosso Senhor fez o vinho, tirou da uva e da pássia. Os homens se embriagaram, o diabo fez a cachaça. O diabo veio no mundo, encheu o mundo de droga. O diabo fez a mulher, que praga nos homens joga. Nosso Senhor fez o gelo e o diabo fez a sogra. Tio Jorge, senta aqui do ladinho do... Isso, senta aqui pertinho do Felipe aqui. Isso, arruma uma cadeira pro... Isso, senta aqui que eu vou... Como é que é? A música do... Agora essa música... Hoje eu tava em casa, agora no final do dia, que eu tava esperando o tio Jorge chegar, mas ele foi direto pra casa da minha avó e não foi pra minha casa. É pro senhor poder ficar na minha casa, viu, tio Jorge? O senhor vai ter que hospedar lá na minha casa. Fica comigo, não fica com a minha avó não, senão ela vai deixar o senhor perturbado lá. É, não pode ficar perto dela não, é. Daqui a pouco eu vou chamar ela aqui. Aí eu tava escutando a música do trio Parada Dura com a Marília Mendonça. Aí lembrei do Saulo. O Saulo é o nosso maestro. É. Lembrei porque a música tem tudo a ver com ele. Nós vamos fazer um pedacinho da música, é mais ou menos assim. Vai lá, segura. Aceita que dói menos. Ai. E assim, ó. Tô aqui jogado fora. Ela não quer mais me ver. Não, volta de novo, vai lá. É que eu lembrei do Saulo mesmo aí, aí lascou tudo. Vamos começar de novo, vai lá, valendo. Aceita que dói menos, Saulinho. Tô aqui jogado fora, ela não quer mais me ver. Vacilei, pisei na bola e ela me deu fora. Tô perdido sem você. Quem me amava de verdade se cansou e bateu asa. Já tem alguém que te adora, enquanto busquei lá fora que eu já tinha em casa. De tanta saudade dela, chorando eu liguei pra ela pra dizer que estou sofrendo. Insisti, ela atendeu, sorrindo me respondeu: aceita que dói menos. De tanta saudade dela, chorando eu liguei pra ela pra dizer que estou sofrendo. Insisti, ela atendeu, sorrindo me respondeu: olha só. Insisti, ela atendeu, sorrindo me respondeu: todo mundo fazendo coral pro nosso maestro aqui, pro Sal, vai lá. Insisti, ela atendeu, sorrindo me respondeu:
Aceita que dói menos. Aê, Saulo. Segura, Carol. Essa é pra você também. Tenho tanta liberdade, mas outro amor pra mim não serve. É como diz o ditado, quem está do nosso lado só tem valor depois que perde. De tanta saudade dela, eu chorando eu liguei pra ela pra dizer que estou sofrendo. E insisti, ela atendeu, sorrindo me respondeu. Chorando eu sei, pra dizer que estou sofrendo. Só um coro. Insisti, ela sorrindo me respondeu. Aceita que dói menos. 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 Ficar de pé, porque nós vamos receber aqui neste palco um dos maiores artistas da música sertaneja deste nosso Brasil. E vocês conhecem, já curtiram, eu curti e continuo curtindo muito, porque além de serem excelentes, maravilhosos artistas da música sertaneja, são também meus amigos. Então eu gostaria que vocês aplaudissem de pé os nossos queridos amigos César e Paulinho. Vem pra cá, César e Paulinho! Oi! Tchau, tchau! Cuidado! Cadê o barulho? Tchau, tchau! Aô! Ah! Viajando solitário, mergulhado na tristeza. Numa curva da estrada, eu tive uma surpresa. Uma loira encantadora, bonita por natureza, me pediu uma carona. Eu atendi com destreza. Sentou bem pertinho de mim, com muita delicadeza. O meu carro foi o trono. Eu passei a ser o dono da rainha da beleza. Foi o dia mais feliz que o meu coração sentiu. Mas meu mundo encantado de repente destruiu. Ao ver a loira tremendo, gemendo e suando frio, parei o carro depressa na travessia de um rio. Enquanto eu fui buscar a água que tão triste ela pediu, ouvi cantar os pneus e me dizendo adeus. Com meu carro ela sumiu. Cadê o barulho? Segura César e Paulinho ao vivo aqui no Viva Vida. Somente um bilhetinho na estrada eu encontrei. Quando acabei de ler, emocionado eu fiquei. No bilhete ela dizia: por você me apaixonei. Só peço que me perdoe do golpe que eu lhe dei. Para alimentar a esperança, o seu carro eu levarei. Me procure, por favor. Quando me der seu amor, o carro eu entregarei. Quem estiver me ouvindo, preste muita atenção. O meu carro não tem placas, mas vou dar a descrição. É branco e tem uma loira, charmosa na direção. Dou o carro de presente a quem fizer a prisão. Por ela ter roubado o carro, já dei absolvição.
mas vou lhe dar um castigo. Vai ter que viver comigo, por roubar meu coração. Televisão já foi pro saco, já. Agora vamos ver se a gente consegue vencer a quinta. Capricha, de pé assim.